Salve, salve, rapaziada. Como é que vocês estão? Tranquilidade, de boa? Aquele abraço com força, é nóis. Tamo junto. Rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo o download desse DAF, beleza? O link aí tá na descrição do vídeo, ele é totalmente de graça. A única coisa que a gente pede é que se inscreva no canal e deixe seu like, beleza? Rapaziada, um tempo atrás aí, tempo atrás não, né? Há 3 ou 4 dias atrás aí, fiz um vídeo aí, né? Mostrando a atualização aí do ETS, onde que trouxe o novo DAF, beleza? Aí do dia que saiu, até hoje, né, que é domingo cedo, eu peguei pra fazer a edição dele aqui, trazer ele BR aqui, beleza? É, rapaziada, o conjunto aqui então, no caso, né, a carreta, é o pack de reboques guerra que eu fiz pra venda, beleza? Quem quiser adquirir aí, tá? Ele é vendido, quem quiser adquirir, vou tá deixando um vídeo na descrição do vídeo, onde eu falei tudo sobre o pack, onde que eu mostrei todos os detalhes, todas as cargas, beleza? Um pack de carga alta. É, eu sempre falo e continuo falando, ele encontra-se em atualização. Tá demorando porque é muita coisa que tem que ser feita, eu tenho muita coisa para fazer, eu tenho que cuidar do canal também, beleza? Mas devagarzinho tá saindo. E ficou lindo o conjuntão aqui, hein, rapaziada? Ele vai com 3 sons dentro, tá? O DAF, voltando a falar aí do DAF, beleza? Ele vai com 3 sons dentro, beleza? O pack de roda eu não coloquei dentro dele. Mas tem um que eu disponibilizei no canal aí, muito top, que é o que eu tô usando aqui, beleza? E é o seguinte, rapaziada, essa daqui é a primeira versão que eu fiz. Talvez futuramente aí eu adicione mais coisas nele, mas já tá muito top. Eu vou tá dando um chego ali rapidinho ali. E, né, se demorar muito a entrega aqui eu já pulo, senão eu faço a entrega e vou tá lá mostrando os detalhes, beleza? Vou mostrar a interna aqui pra vocês. Ó, pra vocês verem aqui, ó, que top que ficou essa interna aqui, hein? Aqui o vidro tá azul, mas na hora que eu for mostrar os detalhes vocês vão ver. Tem outras opções de cores também. Olha lá, ó, totalmente funcional. Olha lá, o vidro meio abaixado ali. Deixa eu colocar na interna aqui, ó, pra vocês verem o vidro. Ó. Vidro totalmente funcional. Deixa eu dar seta aqui que eu vou entrar pra cá. E é isso daí. Conjuntão que ficou bonito, hein? Ficou top demais, você tá doido. Esse aqui acho que foi um dos mods que eu mais gostei de fazer, que deu mais certo aqui, sabe? Modzinho que conforme eu fui pôr no acessório, ele foi dando certo, foi aceitando. Não tive problema nenhum com ele, mesmo assim eu levei 3 dias pra fazer ele. Nessa versão beta, né? Ele é beta no jogo, né? No ETS2, né? Ele veio apenas com o chassi toco, né? Eu que truquei ele. Olha, tá simulando o peso aqui mesmo, hein? Que ele tá caindo a velocidade, ó. Aí agora começou a ganhar. Olha, tá pesado aqui em cargo na alta de cimento. Você tá doido. Coloquei 2 buzinas. Aprendi a fazer isso. Você não precisa pôr o acessório de buzina lá na oficina pra funcionar as 2 agora, ó. Eu vou parar. Eu não vou nem fazer entrega, rapaziada. Eu vou parar aqui na minha garagem mesmo. Ela é minha. Olha lá, dei seta, entrei. Olha que entrada top, hein? Você tá doido, ó. Vou até jogar ele pra cá, ó. Acho legal fazer essas curvas aqui no bitrem. Bitremzão 7 eixos, você tá doido. Será que tá pesado? Os pneus ali tá chorando. Você tá doido. Os pneus ali tá sofrendo. E estamos aí. Olha o Xenonzão top, hein? E vamos aqui, rapaziada, que eu vou mostrar os detalhes pra vocês. Mod totalmente standalone. Encontra-se aqui, ó. Tem 2 versões, né? 2 modelos. Qualquer um dos 2, a edição tá nos 2. Eu gostei dessa altura aqui, dessa cabine aqui, ó. Que é a XG, né? Não é a XG+. Beleza? Aqui, rapaziada, ó. Temos aqui a opção do vidro azul, rosa, verde, vermelho. Pra outra cabine, mesma coisa, ó. Azul, rosa, verde, vermelho. Quando você colocar esse vidro, ele vai ter a disponibilidade aqui do vidro também aqui da frente aqui, beleza? Quando você coloca aqui essa cabine, seja verde, seja rosa, seja azul, no interior, ele já muda também, ó lá, tá vendo, ó? Cor azul, né? Ó o rosa, já vai ter mudado aqui, ó. Quer ver? Ó o verde, já vai ter mudado aqui também, beleza? Deixa eu retornar nessa daqui, que isso aqui eu achei bonito. E deixar aqui nessa cor. É, ele vem com esse chassi, eu rebaixei.
coloquei o 6x2 normal, 6x2 rebaixado, 6x4 normal e 6x4 rebaixado, tá? Deixa eu deixar aqui no rebaixadinho, 6x2, que eu acho mais bonito. Aqui, rapaziada, para cada motor aqui é um som diferente, tá? Não, na verdade, os três últimos aqui é um som igual. Esse aqui é outro som, eu escrevi diretão, estralador. E outro que não escrevi nada aqui é o som que a gente estava usando, que é um som mais real um pouco. O câmbio, deixei padrão. Interior aqui, muda apenas algum detalhe aqui, beleza? As cores funcionando todas perfeitamente. Tem essas skins da SS aqui. Pra fazer skin, rapaziada, pra quem sabe fazer skin, tá normal. É só pegar um skin dele lá e fazer lá. Eu não vou fazer a template dele, que isso aqui dá um certo trabalho. Mas tá normal, tá fazer igual pros caminhões originais do jogo, beleza? Aí aqui nos opcionais, que eu coloquei aqui o clima preto e pintável. Coloquei, essa aqui é a luz que já vem nele. Coloquei a corneta, que cornetona bonita, deu uma esticada, uma afinada nela, ficou chique, hein? Tem aqui o defletor aqui também. Que mais que eu coloquei? Coloquei aqui o adesivo. Acho que eu coloquei 9 adesivos, se eu não me engano, ó. Um mais top que o outro, ó. É isso mesmo, 9 adesivos. Gostei desse daqui. Antena realista, tem duas. Antena normal e com a latinha da Red Bull. Aqui, eu comecei fazendo, terminei. Aqui é o seguinte, eu vou ter feito umas 3, 4 tonalidades de máscara negra aqui, ó. Fiz uma aí no dia que eu tava fazendo, eu parei, no outro dia esqueci de continuar. Fui fazer outra coisa. Aqui, tá no original, deixa eu colocar aqui o azul que eu acho mais bonito. Acho que fica bonito ele vermelho com os vidros azuis. A grade, fiz 3 diferentes, essa aqui é a que vem nele. Aí eu fiz essa daqui, ó, que eu escrevi exclusivo, que foi uma textura legal que eu achei por aí. A cromada e a black. Olha essa black, que top, hein? Aqui a parte de baixo, aqui não tem mais nada. Aqui é coisa que vem da SS mesmo. Aqui, rapaziada, ó, tem esse painel lateral, beleza, vocês podem usar. E no caso, deixa eu tirar e colocar esse negócio. Isso aqui, eu modelei isso daqui, ó. Fiz esse negócio aqui da DAF aqui, ó. Se você usar esse painel, ele vai sobrepor, ele vai ficar por cima. Então se vocês quiserem aqui o painel cromado, vocês não usam esse painel lateral aqui, ó, que eu acho que fica até mais bonito. Aqui tem a opção de pintado, que eu acho que fica mais bonito. Não adaptei ele para jogar com caçamba, né? Não coloquei os tanques hidráulicos. Tem que ter duas opções de tanque. Olha lá, ó, tem esse daqui e esse daqui. Esse aqui eu achei que ficou mais bonito, mas tem esse aqui também. Coloquei aqui 5 tipos de lameiro. E é só isso daí. Na interna eu não mexi. Vem apenas o adesivo, o vidro e as antenas. Que nem eu falei, é um beta. Futuramente pode ser que eu adicione. Beleza? Rapaziada, então é isso daí. Mod totalmente gratuito. Espero que vocês gostem, né, do Dafizão. Eu achei que ficou bonito pra caramba. E espero que vocês gostem. Espero que eu tenha ajudado e contribuído com a diversão de vocês. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Deixe seu like. Os 15k tá chegando. Já tem 3 modzão pros 15k, beleza? Então é isso daí. Tamo junto. Aquele abraço com força. Valeu e fui.